Olha aí, ó, a transposição do Rio São Francisco, descendo água aí nas comportas, direto aí do Rio São Francisco para o nosso vizinho estado do Ceará, partindo aqui do eixo norte da transposição na cidade de Salgueiro. Essa linda imagem aí que a gente está trazendo aqui, ó, para todos os amigos cearenses que estão aí esperando água da transposição, descendo muita água aí em direção à barragem dos Milagres lá entre Verdejante e o Ceará. Então, como vocês estão vendo, tá ali, ó, água descendo, canal abaixo e com certeza levando riqueza e alegria aí para nossos irmãos cearenses. Um abraço a todos.